Bom, senhoras e senhores, nós estamos aqui na FM Fortaleza 87,9, Princesinha da Barra. E o canal Afonso Machado, jornalista, aqui está justamente registrando aqui uma transmissão de um jogo de futebol por uma rádio FM. Tá bom? Nós estamos aqui na sala, né? Essa sala aqui é a sala que antecede a sala que está, onde está sendo realizada a transmissão, ou seja, os estúdios, né, da FM 87,9, a Princesinha da Barra. Nós vamos adentrar agora a mesa e filmar, registrar para o canal Afonso Machado, jornalista, o nosso grande, né, grande comentarista, chefe da equipe aqui, Paulo Rodrigues, a equipe esportiva da FM Fortaleza, Castelo Branco, comentando o intervalo, no intervalo aqui, o primeiro tempo do jogo de Ceará e Bragantino Red Bull pela Série A do Campeonato Brasileiro de Futebol Associativo. Vamos lá, vamos lá. Do jogador lateral direito, Igor, era uma falta para o Ceará. Ele foi a falta lá no, no meio campo. Ele foi cobrar a falta, foi dar para o Marlon. Agora deu, foi para o adversário. Simplesmente um jogador com muita velocidade. O camisa de número, o camisa 29 lá do time do Bragantino, passou a bola para o Elinho. O Elinho, naquela arrancada, fez lá 1-0 para o time do Bragantino. O goleiro Richard nada pôde fazer. Agora, o que me deixou mais constrangido foi porque foi um lance bobo. Um lance bobo. A essas alturas, o Bragantino, por ser um time melhor que o Ceará, mas o jogo estava mais ou menos equilibrado. Mais ou menos equilibrado. O Ceará hoje vem com o Richard, que nós sabemos que é um grande goleiro, tá? Vem com o Igor, que ele hoje eu considero o jogador mais fraco, apesar de todos, com exceção só do cabelinho lá, do Eric, todos jogando no mesmo patamar. Tá? Agora o mais fraco deles, o menos ruim, para mim está sendo, aliás, o menos ruim não, o pior. Está sendo o jogador Igor. Menos ruim, eu acho que eu vou ficar aí com o Messias, com o Gabriel Lacerda, tá? Que estão sendo comprometidos por falta de uma melhor segurança no setor de contenção. Agora, depois do gol, o Bragantino foi o dono da situação. Agora não chegou, Anderson, ainda não, né? O Bragantino foi o dono da situação do gol. Botou o Ceará na roda. O jogador Steve Mendonça, ele perdendo bola lá, ele saindo de alta velocidade, mas perdia a bola, gerava contra-ataque também. Qual seria outro jogador sacrificado? O Kleber. O Kleber, nós sabemos, até o nosso amigo aí Afonso falou que o Kleber joga de costas, mas ele faz aquele pivô, dá o papel do pivô esse mesmo. É segurar a defesa para a entrada dos meias, dos outros atacantes. Tá? Ele, inclusive, aí, ele pegou uma bola, limpou, tirando o jogador, o defensor do time do Bragantino, e chutou. O único lance que ele fez, tá? O único lance que ele fez de um verdadeiro centroavante. Agora, nós temos aí uma exceção, que é o jogador Eric. Agora, é o único que está rendendo, realmente. É um jogador de muita velocidade. Se o Ceará hoje estivesse com a meia cancha jogando bem, com o próprio Marlon mesmo, colocar aí o Fabinho, que o Fabinho tem um bom passe, tem o Willian Oliveira, que poderia entrar também, que é um jogador de muita segurança na contenção. Agora eu, de cara, eu já tiraria aí, eu tiraria o jogador Steve Mendonça, colocaria o Lima, tá? Porque o Steve Mendonça está fazendo o terceiro homem do ataque. Eu colocaria o Lima, que é um jogador que ele joga muito pelo meio, tá? Ele também tem as saídas pela esquerda. Tiraria. Agora quem? Tirar quem? Botar quem? Se eu for tirar o Igor, né? Aí tem só se colocar o Fabinho pela direita, que também joga bem. Joga bem. E o Fernando Sobral, chamar o Fernando Sobral para a responsabilidade. Agora também de cara eu colocaria lá logo aquele jogador, o meu amigo Afonso. Você falou que veio da Série D. Pois não, Gabriel Santos. Eu vi jogando aí mais ou menos 20 minutos pelo time do Ceará, e ele tem aquele porte de centroavante. Ele tem muita força, sai com velocidade e chuta. Ele tem mais ou menos aquele estilo do Magno Alves. O Magno Alves é que pegava a bola na entrada da área, limpava para a esquerda e chutava, então
lutava com a esquerda, lutava com a direita. Ele tem muito. Concordo em gênero, número e grau com você. O Clebão assemelha muito a Magnual. É, o Clebão é aquele jogador. Como é que eu posso falar do Clebão? É um jogador, vou até numa linguagem bem popular. É meia praia, tá? É meia praia. A diretoria do Ceará, o treinador, insiste com o jogador. Tem feito alguns gols pelo time do Ceará, mas ele perde, quando ele tem 20 chances, ele perde 19, tá? Então o patamar de aproveitamento dele é muito pequeno. Eu acho que o Ceará agora. O Ceará agora tem que fazer uma mudança radical. É colocar logo de cara no lugar do Kleber o jogador Gabriel Santos, tirar o Steve Mendonça, colocar o jogador Lima, e não tem outro jogador para entrar no lugar do Igor, né? Jogador do lugar do Igor não tem. Então nós vamos torcer. O Bragantino é aquele, o Bragantino é um grande time. Nós sabemos que o Bragantino é um time bom. O Bragantino está com aquele seu verdadeiro futebol. Pode falar, Afonso. Castelo, é o seguinte, é porque o Clebão, nós sabemos que ele é um grande jogador, né? Ele foi artilheiro aqui, jogando por um time de menos expressão do que o Ceará, aqui pelo futebol cearense, ele jogou muito bem na Bahia. A questão que nós estamos observando aí é que ele está de costas o tempo todo para o gol. Mas isso, quem tem que corrigir é o treinador, é a obrigação do treinador. Acredito que é a questão de posicionamento do treinador chegar e conversar com ele. Está faltando só orientação, porque é Clebão, grandão, mas é um jovem jogador. Com relação ao centroavante jogar de costas, é o seguinte, porque não tem bola cruzada, não tem bola na área, tá? Então ele está fazendo o papel de... Aquele papel de pivô, né, que você quer dizer? Pivô do futebol de salão, tá? Uhum. E ele faz muito bem, tá? Ele segura, ele prende a defensiva do time contrário. Agora, ele peca nas finalizações. Não tem velocidade, é um jogador totalmente sem velocidade. O Marlon, não sei quem foi que passou a bola pra ele ali, eu acho que foi o Marlon, ou foi o Steve Mendonça. Deu uma bola pra ele, tá? Ele saiu, foi andando, cara. Saiu andando. Se fosse um jogador de velocidade, o Gabriel Santos, num dia bom, teria feito aquele gol, tá? Foi na porta do gol e ele simplesmente não chegou. Outro também que tá andando em campo é esse lateral direito, o Igor, quantas bolas ele recebeu pela direita, ele sai simplesmente andando. Hoje, a defensiva do Ceará está sendo totalmente comprometida, prejudicada, porque o time está perdendo bolas lá no setor de ataque. Não funciona o setor de contenção. Então o treinador, ele agora está dando a aula dele lá no intervalo, tá? E vai fazer mudanças, se você quiser fazer mudanças. Inclusive o próprio Lima já foi chamado. Eu tiraria de cara logo do lugar para colocar o Lima, o jogador, o Steve Mendonça. Que não dá... Castelo, me diga uma coisa aí. Eu tenho certeza que a audiência é grande desse programa, dessa transmissão. Muita gente está querendo saber sobre o Vina. Se o Vina voltou a jogar pelo menos 50% do grande futebol que ele sempre jogou. O que é que você acha? O Vina melhorou nessa partida de hoje? Não, ele melhorou na anterior, tá? Hoje perfeito. Hoje cresceu, tava... subiu de produção e voltou a regredir. Naquela anterior ele jogou 60% do que ele sabe jogar. Hoje ele só está jogando 35, 40. Mas é um defeito no time do Ceará, Afonso. O Ceará, você não vai escapar, não vai escolher um jogador. Aí, com exceção do Eric, tá? Pois o Eric não. Que é aquele jogador maneiro, aquele jogador matreiro, que sabe pegar a bola, ele sabe fazer com a bola. Agora já pensou, se tivesse o Vini encostando nele ali, ou talvez até um outro, o Lima, tá? Que vai entrar. Grande jogador, aí você vai ver... Formado nas categorias de base do Grêmio, de Porto Alegre, já jogou em várias temporadas pelo Ceará muito bem, né? E hoje foi comprado, pertence, o Lima pertence ao Ceará Sporting Clube, né? Aí você vai ver uma melhor produção do jogador Eric. O jogador Eric, ele produz bem, agora portanto que tem alguém para perder para receber a bola. Aí compete ao Vina chegar, competir ao Vina chegar, ao próprio Clebão, ou agora o Lima que vai entrar. O treinador ou coloca o Lima logo de saída, ou o Ceará vai ser prejudicado cada vez mais, meu amigo Talvani Barbosa. Já vai, os times já estão voltando para o campo. Tá lembrando que nós trabalhamos em nome da Água Mirella, que tem sabor, pureza e qualidade. Fica a fonte da Água Mirella. Fica na rodovia. Só tomo Água Mirella. Fica na
rua Teodomiro de Castro, número 6165. E o meu amigo Serginho tá lá, puto da vida, lá. Puto tempo, um abraço, Serginho! Outro que tá com raiva também, tá fula da vida, é o nosso amigo Romero, daqui da Ria Pizzas, tá? Torcedor do Ceará ligado. Sim, na rapaz, nossa e hoje não tem uma pizzazinha, né? Ria Pizzas tem vários sabores de pizzas e fica aqui na rua Chico Xavier, número 11, nas Goiabeiras, aqui quase em frente aos estúdios da Fortaleza 87 FM. O Arão chegou aí, Anderson? Não, só Arão. Um abraço aí para o Romero, na RA Pizza. Adorei na última transmissão as pizzas que você nos mandou. Ô, Castelo, deixa eu mandar um abraço aqui para o Ronald Pinheiro, lá da Rádio Web Voz do Repórter, lá de Tianguá, né? Que já tive prazer em trabalhar com o Ronald Pinheiro, né? Já fiz transmissão lá para a Rádio Santana, né? Em jogos aqui, né, da Série C do Tianguá, quando o Tianguá estava na terceira divisão. Né, e ele está em cadeia com a FM 87,9, né? A Voz do Repórter, ele estava me falando que a Voz do Repórter está fazendo 10 anos, né, de existência. Então isso é com muito mérito, né? Claro, muita dificuldade também, né? Porque nada é fácil, nada é só flores, né? Então grande abraço aí para o Ronald Pinheiro, né? Toda a turma boa lá da Serra da Ibiapaba, né? Em especial Tianguá. Mas tem outras cidades, né, próximas, né, Guaraciaba, tem Viçosa do Ceará, enfim, né, toda aquela região boa, né, que eu não conheço, né, mas futuramente eu pretendo conhecer. Conheço bem aquela região. Friozinho bom, né, então, toda essa galera aí acompanhando a FM 87,9 e a FM e a Web Voz do Repórter, lá do Ronald Pinheiro. Grande Ronald Pinheiro, como sempre aqui em conexão com a Porta Aliativa, o nosso amigo Afonso Machado, a Rádio Voz do Repórter. Pois é uma rádio web, tá? Mas, meu amigo, ela domina a audiência, ela tem mais audiência que muitas emissoras abertas, tá? É uma rádio web. A Voz do Repórter, pra você ter ideia, ela é ouvida do Brasil inteiro e também do exterior, tá? Eu tava vendo aí uns comentários hoje que lá de São Paulo, muita gente não conhece a rádio tal, mas conhece a web rádio, a Voz do Repórter. Aquele abraço, meu amigo. Que é aqui do estado do Ceará, né? É, evolução, a questão aí da internet, né? Das redes sociais aí, é o celularzinho aí fazendo efeito, o computador. Através do celular você consegue... Para a administração da rádio, tá? Porque sim, sem amigo, dúvida. Agora... É competentíssimo. Perfeito, é porque nós temos várias emissoras de rádio aqui, web e não web, né? Vamos dizer assim, as convencionais, aqui não é puxando brasa para os cearenses, mas aqui nós temos muitas emissoras com grandes competentes profissionais, narradores, comentaristas, repórteres de pista, plantonistas, né? Operadores de som, de áudio, enfim. Mas não tinha oportunidade de chegar para o planeta como está chegando agora através da internet. O que nós gostaríamos de dizer é exatamente isso, que agora, por exemplo, a FM Fortaleza, né, a Princesinha da Barra, está indo para todo o planeta através da internet. Ô Anderson, por favor, passa aqui o site da FM Fortaleza aqui, pra galera que tá curtindo nesse exato momento através do canal Afonso Machado, jornalista, a transmissão desse belíssimo jogo aqui pela Série A do Campeonato Brasileiro de Futebol Association entre as equipes do Ceará e do Bragantino Red Bull. Passa o contato da internet aí. Como é que a gente encontra a FM Fortaleza através da internet em qualquer lugar do planeta? Tem pelo aplicativo, que é o Rádios Net, né? Vai lá no Play Store e adiciona Rádios Net. E pois também não. Tem o site, que é o www.fortaleza87fm.com.br. Pronto, e a programação da FM Fortaleza? Como é que está? É só esporte? É só programas musicais, programas evangélicos? Como é que está? É uma programação diversificada? Ela é uma programação totalmente diversificada. De segunda a sexta a gente tem um programa de um pai de santo de 6 às 8. É mesmo, que beleza, divulgando todas as religiões sem discriminar ninguém, né? Isso é que se chama democracia. Isso aí. Tá aí, essa é a participação do nosso grande operador de áudio, que também é comunicador, Anderson Rocha. E agora vamos voltar com Talvani Barbosa, com a transmissão do segundo tempo das equipes entre Ceará, das equipes do Ceará e Red Bull Bragantino.
pela Série A do Brasileirão, aqui através das ondas sonoras da rádio Fortaleza FM 87,9. Arrebenta, Talvani Barbosa! Começa o jogo! Chega lá, Renato Feitosa, tem detalhe a informar. O Mendonça está saindo, entrou o Lima, número 45. Nosso comentarista é um profeta. E o Bragantino aí, Renato, teve mudança ou não? É o Afonso, joga o Afonso. Não. Volta do mesmo jeito. Beleza, tem escanteio para a equipe do Ceará. Tem Bruno Pacheco aqui na cobrança do escanteio. Pé esquerdo na bola, o levantamento no segundo pau, toque de cabeça. Aparece a zaga para tirar. Mas já está parando, marcando ali um contato físico entre os atletas. O Renato Feitosa. Daqui a pouco a gente volta. Valeu, Jesus, por mais um vídeo bacana e por mais um vídeo legal. Transmitindo também ao vivo aqui para vocês. Transmitindo através do canal Afonso Machado Jornalista, uma transmissão de um jogo de futebol da Série A do Campeonato Brasileiro e mostrando para vocês como funciona realmente a transmissão no estúdio de rádio, tá bom? No caso aqui é a FM 87,9 Fortaleza, a princesinha da Barra. É com você, Tavani! É isso aí. PCA Jeans, os melhores jeans de Fortaleza. A PCA fica na rua José Avelino, o comando do Plínio. PCA Jeans, moda e qualidade pra você. Vai tocando bola, a equipe do Ceará recupera a posse, a equipe do Braga. O Massa Bruta vai se deslocando ali pro ataque, desce em diagonal. Recupera ali, o Ceará tenta no perde-ganho, mas a posse ainda é do Bragantino. Vem aqui no campo de defesa, primeiro minuto de jogo, 1 minuto e 50 pelo meio. Já abriu jogada aqui pela ponta, o camisa 28, que é o Pedro. Ele já entrega um pouco atrás com o Elinho, autor do gol. Recua mais a posse da bola aqui com o Aderlan. Aderlan aqui pela direita, já perdeu ali, recupera o Ceará, vem com o Kleber. Kleber vai dominando, tem espaço, abriu jogada ali para o Eric lá pela direita, vai recuando aqui o time do Bragantino. Vem o Eric, eu sou mais o Eric. A tentativa ali do comando do ataque para o Kleber, aí sai do gol, goleiro Cleiton pratica a defesa, o Renato Feitosa. Exatamente, o Ceará voltou melhor na hora da final.